temprano ni otra cosa, amigo. Está en internet, ¿no? No está bien. Hoje clica para ver os vídeos. Você sabe tudo, você é juiz. Tá vendo? Eu sabia que ele sabia. Puta que eu pariu. Isso vai te custar caro, hein? Essa consultoria vai te custar caro. Caralho, puta merda, viu? Vai te custar caro. Tô fudido na mão desses caras. O judiciário brasileiro é pior que eu. Caralho, quem juiz é minha esposa. O cara acha juiz, que os deputados é bandido, velho. O judiciário é uma caixinha de Pandora. Diga aí quem que salta aí. É o Thiago. Sabe como eu sei que eu não tenho nada de informática? O quê? Conta o que eu ia falar com você. Chegada para o Thiago aí.